So we've recently launched 4G Plus, and throughput per customer is really high comparatively to anywhere in the Pacific, including Australia and New Zealand. On 3G data, we saw a fivefold increase in the last 12 months. We're expecting a step change increase with 4G because we believe mobile usage is the way of the future. Oh, it was absolutely exciting the other night when it was officially launched, and to see how fast, you know, the new service is, like 500 gigs per second. It's awesome. A qualidade do serviço é muito boa, não tem interrupção. A performance da rede da O3B é sensacional. Ontem a gente fez navegações, eu medindo através do Speed Test e outros aplicativos, pegamos até 26 megas de velocidade de download, 15 megas de upload. A internet mudou completamente. Eu achei que nunca fosse capaz de chegar uma internet com uma conexão boa aqui na ilha, mas o 4G da TIM está revolucionando. É uma diferença muito grande. La reacción de los servicios móviles para dispositivos fue muy acogedora y fue muy masiva, ya que no existía otro proveedor que podría brindar estos servicios en la provincia de Galápagos. Al momento que CNT empezó a brindar los servicios móviles, nuestro parque de clientes incrementó considerablemente. Sin O3B, sin ese tipo de comunicación, hubiera sido imposible poner los servicios de 4G en Galápagos. Então a TIM, como tem uma das grandes coberturas no país, ela está trazendo agora esse 4G aqui para a ilha, né? Então o turista que está vendo, existia realmente um imperativo que ele chegava para cá e não tinha uma conexão no seu celular, pela primeira vez agora ele vai ter. Então a TIM está trazendo realmente esse 4G, é uma inovação para Fernando Noronha, tanto para o turista quanto para o próprio morador, que agora vai ter uma conexão no seu celular. Funciona muito bem o 4G. Antes não funcionava, a internet na ilha sempre foi péssima, sempre caía, né? Caía muito. E agora está numa velocidade incrível. A gente não conseguia assistir vídeos ou abrir fotos com facilidade ou rapidez, e agora já é bem mais fácil e rápido. Olá, meu filho. Hello, olá, this is my son. Hey boy, say hello for everybody. Dá oi para todo mundo aí, filho. E pronto, só O3B e TIM consegue fazer essa transferência de imagem online, uma videochamada. And I'm reliably informed that it's faster than New Zealand and Australia. So that's something to be proud of. And it's going to make a lot of difference to my country.